Bem-vindo à Reserva Caruara, uma unidade de conservação criada de forma voluntária em 2012 pelo Porto do Açu. Aqui, temos a missão de proteger, restaurar e promover a biodiversidade do maior fragmento remanescente de restinga em área privada do Brasil. São mais de 40 quilômetros quadrados de área preservada. Trabalhamos juntos da comunidade local em projetos sustentáveis, como o viveiro de mudas, a preservação da flora e fauna locais, com 95% de mão de obra local. O Programa de Monitoramento de Tartarugas Marinhas cobre uma área de 62 quilômetros de praia, registrando qualquer ocorrência relativa às tartarugas e contribuindo para o sucesso de nascimento de filhotes. Em 14 anos de programa, mais de 1 milhão de tartarugas foram liberadas ao mar. A Reserva Caruara é um verdadeiro ativo socioambiental da região. Riqueza que deve ser compartilhada e protegida. Juntos, somos energia. Juntos, somos potência. Juntos, somos o Açu.